The fountains mingle with the river, and the rivers with the ocean. The winds of heaven mix forever with a sweet emotion. Nothing in the world is single. All things by our Lord divine in one another's being mingle. Why not I with thine? See the mountains kiss high heaven, and the waves clasp one another. No sister flower would be forgiven if it disdained its brother. And the sunlight clasps the earth, and the moonbeams kiss the sea. What are all these kissings worth if thou kiss not me? É incrível como o amor tem suas formas singulares de ser. Foi de uma amizade bonita que a história deles começou. E no capítulo de hoje, eles se casam. Ele calmaria, ela confusão. Ele silêncio, ela barulho. Ele brisa de outono e ela furacão. E pode assim, dois seres tão ímpares formar um belo par? We had the songs that